Um. Bora trabalhar, Bob. 5, 6, 7, 8, 9. Isso. Não abaixa a cabeça. Olha pra ele. Trabalhar, pá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Isso, boa. Bora, Rodimão, bora, taca. Tô recebendo. Tá perdendo. Tá perdendo. 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bora, reage, pô. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.